You see, a man's character is made known by his works. Veja, o caráter de um homem é demonstrado por suas obras. Whatever you are, your works prove what you are. O que quer que você seja, suas obras provam o que você é. No matter how much you testify, não importa o quanto testifique. Whatever you say, pro or con, o que quer que diga, a favor ou contra. That has nothing to do with it. Não tem nada a ver com isso. Your works tell what you are. Suas obras dizem o que você é. Tells what you are inside. Dizem o que você é por dentro. Every job that you do manifests what you are. Todo o trabalho que você faz manifesta o que você é. And you businessmen. E vocês, homens de negócios. If you just do a patched up job. Se apenas fazem um trabalho remendado. See what I mean? Estão vendo o que quero dizer? Just a halfway job. Apenas um trabalho pela metade. Don't do that. Não façam isso. If you can't do it right. Se não podem fazê-lo direito. Don't do it at all. Não o façam em absoluto. That's right. Isso mesmo. When you come to Christ, quando você vem a Cristo, if you can't absolutely sell out lock, stock and barrel, se não puder se entregar completamente, and come to Christ, e vir a Cristo, don't come at all. Não venha de modo algum. But when you really want to be a Christian, mas quando realmente quer ser cristão, stand out. Ponha-se em evidência. Make it real. Torne isso real. That's what God wants you to be. É isso que Deus quer que você seja. And that'll prove your works will prove. E isso irá provar, suas obras provarão what your character is. Qual é o seu caráter? Your character is known by the works that you do. Seu caráter é conhecido pelas obras que você faz. Mary, a mother of Jesus. Maria, a mãe de Jesus. In the city of Nazareth. Na cidade de Nazaré. The meanest city there was in the land. A cidade mais desprezível que havia na terra. But out of there, God chose a little lady. Mas de lá, Deus escolheu uma pequena dama. To give birth to his son. Para dar à luz o seu filho. An incubator, a womb. Uma incubadora, um ventre que tinha de... A baby had to be born by him. Pelo qual um bebê tinha de nascer. Such a person to do it. Ele pegou tal pessoa para fazê-lo. God works through human beings. Deus opera através de seres humanos. To redeem human beings. Para redimir seres humanos. He can take you. Ele pode pegá-lo... Work through you. Operar através de você. To redeem humanity. Para redimir a humanidade. If you completely dedicate everything you are. Se você dedicar completamente tudo o que você é. If you're a young woman. Se você é uma jovem. Dedicate your morals. Dedique sua moral. If you're a young man. Se é um jovem. Dedicate your morals. Dedique sua moral. Dedicate your mind. Dedique sua mente. Dedicate your thinking. Dedique seu pensamento. Dedicate your heart. Dedique seu coração. Dedicate your soul. Dedique sua alma. Dedicate all you are. Amen. Dedique tudo o que você é. Let Christ work through that. E deixe Cristo operar através disso. What a glorious thing. Que coisa gloriosa.